um veículo envolvido, ou seja, um veículo teria atingido as duas motocicletas e, consequentemente, os dois caíram ao solo. Um caiu mais lá atrás e o outro mais adiante, porque foi arrastado pelo possível veículo envolvido nesta colisão que aconteceu aqui na BR-230, em frente ao comando do Corpo do Bombeiro Militar do nosso estado. Cabo, só a situação da vítima aí, Cabo, como é que ela tá? Tá consciente orientada? Tá consciente orientada, agora ela tá com um corte profundo no pé, no pé direito, e escoriação pelo corpo todo. Está um pouco ensanguentada. Foi uma batida também? Foi da pancada com capacete, mas sem muito trauma, sem nenhum trauma grave na cabeça. Trauma? Trauma. Cabo Luiz Gonzaga, obrigado pelas informações aqui trazidas aos amigos da Rede Tambaú de Comunicação. Esta vítima será levada para o hospital de emergência de trauma, e como a outra, que, segundo informações, está realmente no estado mais complicado. Inclusive, tendo sucessivas convulsões, a equipe socorrista do SAMU continua fazendo os procedimentos para poder levá-la até o trauma aqui na capital paraibana. Olha, chegando neste momento, a USA da vítima do acidente, uma das vítimas, né, do acidente, ali na BR-230, em frente ao Corpo de Bombeiros. Isso, USA 02. O resgate do Corpo de Bombeiros está trazendo a segunda vítima envolvida neste acidente. Chegando aí, o resgate do Corpo de Bombeiros com a segunda vítima, né? As duas vítimas socorridas aqui para o Hospital de Emergência e Trauma, Senador Humberto Lucena. Aqui está na U02, inspira mais cuidado. Segundo informações, o estado dela é considerado grave, já que teve diversas convulsões dentro da viatura. E aí, gente, no balão de oxigênio, entubado. Segundo informações que obtivemos lá no local do acidente, nossa equipe esteve lá acompanhando tudo, cabeça enfaixada, e aí ser levada essa primeira vítima em estado grave para a área vermelha aqui do trauma. A segunda vítima já enrolada aí, deve ter tido alguma hipotermia, já que veio enrolada aí no plástico térmico. Essa segunda vítima, né? E aí, pela equipe do resgate do Corpo de Bombeiros, sendo conduzidas as duas vítimas para a área vermelha aqui do Hospital de Emergência e Trauma, Senador Humberto Lucena. E de acordo com o Hospital de Trauma, uma das vítimas foi transferida para um hospital particular depois que passou do período de observação. E a outra segue internada no Hospital de Trauma. O estado de saúde dela é considerado estável. Agora nós vamos voltar a falar.